Opa, pessoal, aqui seu amigo Márcio Farias aqui mais uma vez aqui. E acabei de receber esse equipamento. Ele é um CM5660 LG. Ele está com problema de não liga. Ele não funciona, inoperante, não dá sinal de nada. E eu vou verificar esse equipamento aqui, desmontar ele, verificar a placa fonte e na sequência ver a placa principal e placa frontal. Isso para a gente ver esse equipamento tem que ir por etapas. Começar pela fonte. Se a fonte estiver ok, passa para a placa principal. Se ela estiver ok, vê a linha de key que vai para essa placa do painel aqui, onde tem o display do equipamento. E eu vou aqui desmontar ele aqui e fazer essa análise desse equipamento aqui e ver o que é que eu posso fazer para ele voltar a funcionar. E equipamento desmontado, multímetro na mão aqui já, vou colocar aqui ele na escala de 20 volts, porque o equipamento aqui tem uma pequena parte nele aqui que mostra que ele é 12 volts, pino 1 e 2, pino 1 e 2, ó, aqui pino 1, 2, tem que ter 12 volts. Vamos ver aqui se tem isso. Vou pegar a ponteira negativa do multímetro, aterrar na carcaça do equipamento, que ela é GND, sempre ela aterra. Aqui o multímetro. Vou colocar aqui pino 1 e tá aqui 12 volts, como você pode ver aqui, 12 volts no pino 1, pino 2 a mesma coisa, 12 volts. Então isso quer dizer que o equipamento, a fonte dele está funcionando, pelo menos o setor do standby. Esse outro amplificador aqui é que alimenta o amplificador do equipamento. Aí no caso aqui eu vou ter que retirar a fonte para verificar a placa principal, essa placa que está aqui embaixo, que é a responsável pelo amplificador do equipamento, que faz as funções lá onde está o microcontrolador. Essa outra placa aqui é a placa painel. E se a outra tiver tudo ok, eu vou partir para essa parte para verificar as linhas de key que vai para os teclados que comanda o equipamento. Eu vou aqui desmontar ele e volto em breve. Pessoal, tá aqui. Eu coloquei a fonte aqui embaixo com o cabo ligado nela, né? No caso, tá energizada. Tem que ter muito cuidado com isso aqui. A ponteira negativa tá aterrada na carcaça do equipamento. Tá em 20 volts. E agora eu vou tentar aqui mostrar para vocês aqui o ponto que eu vou medir. Esses dois capacitores aqui, ó. 5 volts, perfeito. Aqui é 5 volts. Esse outro aqui, 3,3, que alimenta o microprocessador. E aqui tem uma tensão nesse capacitor aqui, esse maiorzinho, no pino positivo dele. Tem que dar 1,2 volt, que também alimenta as memórias do equipamento. No caso aqui está com alimentação ok na parte da placa principal. Eu vou partir agora para o microprocessador, né? Ou é ele que está com problema, ou a placa frontal, que é a linha de key que eu te falei. Eu falei anteriormente isso aqui sobre a linha de key. Esse equipamento dá muito problema disso aí, linha de key. As teclas ficam oxidadas em curto. E aí o equipamento começa a dar problema na linha de key e trava a função e ele não liga. Eu vou verificar aqui a linha de key dele. Agora nesse momento, vou só verificar ela aqui. Vou colocar um multímetro aqui para ver se eu consigo mostrar para você. A primeira tecla do equipamento aqui, tecla Power, deixa eu ver se eu consigo mostrar. No fundo dela vai ter a chave, que seria essa aqui, a chave. Esse pino aqui, terra, e esse outro é para ter 3,3 volts, que é a tensão do microcontrolador. Então aqui, 3,3 volts. Eu vou ligar ele aqui para ver o que acontece. Apertei o botão Power. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Agora tá caindo a tensão, ó.
Tem algum problema aqui nessa linha de key. Ela está oscilando, está caindo para baixo. A tensão fica caindo constantemente. Então aqui eu vou verificar aqui. Começar por esse cabo aqui, que é o cabo que leva para o teclado. Aqui onde passa as informações da linha de key. E o display do equipamento, que fica aqui atrás aqui. Eu vou retirar ele e vou dar uma olhada se tem oxidação. E retorno já. Deixa eu retirar logo ele aqui. É, vou ter que desligar aqui para tentar fazer aqui, porque ele está bastante duro, posso danificar o cabo. Só com a mão, só um instante. Pronto, pessoal, consegui aqui retirar o cabo, ó. O cabo foi retirado do conector aqui embaixo. Eu notei aqui que ele está bastante oxidado, esse cabo aqui, os contatos. Para resolver isso aqui, o macete é usar uma borrachinha dessa aqui, borrachinha de colégio mesmo, de criança, de apagar. Você vai passar aqui nesse sentido, da mesma forma que o pessoal limpa a memória de computador. Você vai deixar esse contato brilhando, passando a borrachinha aqui, ó, retirando toda a oxidação. Quando ele tiver já espelhando aqui, ó, aí você vai conectar aqui. Quando ele tiver espelhando legal, sem oxidação, você vai conectar aqui. Se possível, passar um limpa-contato aqui nesse conector, limpa-contato WD-40. Conectar e ver como é que o som vai reagir. Vou fazer isso aqui agora, que como eu falei, eu estou gravando só aqui, não tenho como manipular o celular e fazer o procedimento. Aí no caso eu vou limpar aqui e testar aqui, ver se vai dar tudo ok aqui no equipamento, ou vou ter que trocar todas as teclas aqui desse painel aqui. Retorno em breve. Aqui, ó, cabo limpo, conectado. A ponteira negativa aterrada na carcaça do equipamento. Vou colocar ele aqui no meio da placa aqui mesmo. Escala de 20 volts. Vou ver aqui agora a linha de key. O equipamento aqui, linha de key, aquele pino que eu te mostrei. Vamos lá. Pronto. 3,3. Agora eu vou ligar para ver se ele vai cair ou não. Só um instante. Vou colocar ele aqui em cima. Pronto, olha só, ele vai cair na hora que você conecta, porque ele vai ter a derrubada de tensão da chave pressionada. Mas aqui a gente pode ver que até o equipamento ligou. Vou aqui para frente dele aqui. Tá aqui. O problema do equipamento era somente linha de key causada por oxidação no cabo que faz a conexão dessa placa frontal com a placa principal. A fonte dele, por incrível que pareça, está ok. Geralmente esse equipamento dá muito defeito de fonte estourada, mas esse aqui é só linha de key. Melhor para mim, melhor para o cliente. Agora eu vou montar ele e fazer o teste do áudio dele, ver se ele está tocando ok, né? E partir para o abraço. Eu vou aqui desmontar aqui tudo isso aqui, montar. Porque esse equipamento ele tem esse monte de parafuso aqui, ó. Aí dá um trabalhinho montar. Eu vou montar ele aqui, as carenagens dele, a parte de metal que sustenta a placa fonte, e fazer o teste e retorno para vocês mais uma vez. 2.000 anos depois. Pronto, pessoal, tá aqui o som montado. Liguei uma caixa de som nele aqui. Tá aqui, ele ligou perfeitamente, ó. Vou botar aqui na. Deixa eu ver a função. USB. Aqui eu coloquei um pendrive. Esse pendrive aqui tá com a música sem direito autoral. Vou botar pra tocar aqui. Pera aí, só um instante. Aqui. Pronto, pessoal, tá aí. Mais um reparo bem sucedido, um equipamento aqui com problema somente na linha de key, causado por oxidação. É um problema que acontece geralmente com equipamento
fica parado muito tempo, ele oxida o cabo flat. E tá aqui, se você gostou do meu vídeo, dê o seu joinha, se inscreva-se no meu canal, compartilha aí com os amigos aí que gostam de eletrônica. Tá aqui um reparozinho que eu acho que até um cara que tem algum conhecimento com eletrônica dá pra fazer em casa, sozinho. Tá aí, deixe seu joinha e inscreva-se no meu canal.